Bem, boa tarde. Agradeço a Graciela as palavras gentis sobre o meu trabalho, na verdade, do meu grupo de pesquisa. Agradeço a coordenação do Instituto de Química, da pós-graduação, pelo convite para apresentar esse seminário. Agradeço aqui aos meus colegas professores que estão assistindo, aos alunos. E vou tentar mostrar a vocês um trabalho que é feito no nosso grupo, né, com muita dedicação para atender a uma demanda da sociedade relacionada ao trabalho com a Polícia Civil do Rio de Janeiro. Bem, o título do seminário é Reações do Tipo Spot Test no Combate ao Crime. CSI Rio vai ser a segunda parte. E, evidentemente, vocês vão observar que essa é uma das áreas de atuação do meu grupo e eu não faria tudo isso sozinho. Eu trabalho no laboratório, a coordenação é exercida por mim e pela professora Rosângela Lopes. Nós trabalhamos a quatro mãos, né? E vai ficar bem claro isso, porque é um trabalho muito grande, né? Que apesar de ter várias áreas, né? O trabalho dos alunos da professora Rosângela é fundamental para isso. Bem, o que eu queria mostrar nesse momento aqui é dedicar esse seminário a duas pessoas que, de uma forma ou de outra, vamos dizer de uma forma ou de outra, não, fluentemente influenciaram a minha atuação nessa área. E eu quero mostrar a vocês, porque a gente vai ficando velho, né? A gente vai fazendo reflexões. Quando a gente é novo, não para para pensar muito. E eu comecei a ver que todo o meu fascínio por essa área começou com a minha fixação por reações de cor colorida, né? E eu fui ver essa origem, né? E ela começou na cadeira de análise orgânica 2, aqui do Instituto de Química. Meu professor, se não foi o professor Cisne, né? E eu comecei a ver a origem disso. Naquela época eu só andava com um livro na mão, que era justamente o livro do professor Feigl. Então eu fui ler a história do professor Feigl, né, uma pessoa que veio teve que ser retirado da Europa, que era judeu, na época da Segunda Guerra, veio ao Brasil e deu inúmeras contribuições. E o que é mais importante disso tudo, criou uma consciência em pesquisa e desenvolvimento tecnológico já na década de 40. E esse professor fez uma coisa muito importante, ele disse, criou discípulos, criou uma cultura em química analítica, principalmente, né, em reações coloridas, né, reações que são baratas, reações que são exequíveis, confiáveis. E, evidentemente, hoje, com o grande suporte moderno da química analítica, você pode confirmar a reação colorida com um método instrumental, né? Você pode usar cromatografia, ICP, enfim, outros métodos para confirmar. Isso, para mim, foi fundamental. Então, eu dedico esse seminário ao professor Feigl e ao professor Cláudio Costa Neto. Feigl tem uma coisa interessante, você vê, eu tenho, em média, por ano, 10 citações. O que é um gênio, né? O Feigl tem, em média, segundo a professora Aida, 166 citações por ano. Detalhe, o Feigl morreu em 1971. Então, Deus foi muito feliz conosco colocar uma pessoa dessa no Brasil. E nós temos que ter orgulho disso, né? E dessa oportunidade. E eu agradeço ao professor Cláudio, né, que inicialmente introduziu essa tecnologia, ou digamos, essa técnica, né, ou essa pesquisa, né, no trabalho de graduação. Olha como é que é importante. Eu podia aqui ficar falando do Cláudio, a parte de química fina, que fantástica, os professores que ele formou aqui no Instituto, os líderes de pesquisa aqui do curso foram formados pelo professor Cláudio, né? Mas eu não vou falar desse lado, eu vou falar do curso, a graduação. A gente mostra que é a galinha de ovos de ouro do Instituto de Química, né, e de qualquer instituição que pensa no futuro, é a graduação. Então, eu dedico aos dois e agradeço o trabalho deles, puder essa contribuição ao meu trabalho. Bem, a vida, né, a gente tem que falar um pouco da vida da gente. Eu sintetizei várias moléculas, né, várias, né, e evidentemente com vários tipos de esqueleto, né, vocês podem observar, quinonas, açúcares, etc. Mas alguma coisa aconteceu diferente na minha vida, da professora Rosângela, quando nós fizemos Luminol. Eu não imaginava que essa molécula ia mudar um pouco a minha maneira de ser, a minha pesquisa, o meu trabalho, ia me promover uma associação com vários grupos, vários alunos, enfim. Foi um up muito importante para mim ter feito essa molécula e a Letícia ter formulado, né, foi o trabalho de mestrado dela, então eu fico muito contente com esse trabalho. Eu vou mostrar uma parte desse trabalho aqui para vocês. Esse tipo de trabalho
permitiu que eu tivesse um convênio com a Polícia Civil do Rio de Janeiro, que foi assinado em 2010, né? E dentro dessa cultura, desse convênio, né, que eu com um grupo grande de policiais, nós queremos que a polícia seja mais tecnológica, mais científica, e abra mão, né, evidentemente em algumas situações não dá para acontecer isso, da violência, ela seja mais investigativa, né? E acho que isso vai abrir um espaço muito grande para químicos, farmacêuticos, engenheiros químicos. E aqui entre nós, a natureza do crime é multidisciplinar. E eu vejo que há uma inserção para vários colegas, né, de, também de outras profissões, interagirem conosco, como eu vou mostrar a você posteriormente. Já nesse ano, eu tive também a felicidade, junto com esse meu grupo de pesquisa da Polícia Civil e aqui do meu laboratório, o Lazaro, de fazermos um curso de ciências forenses de extensão, que foi aprovado agora recentemente pela PR5. Esse curso, inicialmente, ele só está destinado a policiais civis, militares, peritos das Forças Armadas, inteligência, promotores, né? Enfim, ele está restrito a esse grupo. O financiamento do projeto é um projeto FAPER, aprovado pela diretoria de pesquisa, mas eu coloquei lá alguns alunos do último período de direito, que eles amanhã serão, né, autoridades policiais, delegados, serão juízes, promotores, e a gente está criando uma cultura de preservação de local de crime, enfim, tudo aquilo que eu acabei aprendendo e que eu vejo que é fundamental para você dar à justiça, não mais simplesmente testemunhos, né, provas testemunhais, mas conduzir a polícia a provas científicas e facilitar, né, a justiça no seu trabalho. Bem, essa é uma reação típica do luminol, a luz, né? Uma luz fascinante que tocou a mim e a várias pessoas do grupo, e é um prenômeno de quimiluminescência. Nós temos vários tipos de produção de luz fria, né? A fluorescência, né, é um dos tipos de luz fria, né, em que você tem uma emissão no estado singlete. E é uma emissão de curta duração. Posteriormente, também, nós podemos ver a fosforescência, que é também o estado excitado da molécula e responsável pela emissão radiativa no estado tripleto, né? E a fosforescência tem a emissão de 10 a menos 5 a 10 a segundo. Ela demora um pouco mais. A quimiluminescência é a produção não térmica de luz visível através de uma reação química, né? Ocorre quando a energia de uma reação produz uma molécula em estado eletronicamente excitado. Quando essa molécula retorna ao estado fundamental, emite esta energia como fótons. Ela é muito comum em moléculas rígidas, orgânicas, né, aromáticas, né? Mas algumas moléculas inorgânicas também apresentam esse tipo de fenômeno. Nessa transparência, eu mostro a vocês a síntese que a Letícia desenvolveu. Nós temos lá no laboratório alguns reatores do tipo esse aqui, ICA, né? Uns foram comprados, outros depois o próprio Oficina de Vidro aqui fez para nós. E nós começamos essa reação, uma reação simples, de nitração. Ups, eu estou me enrolando aqui. De nitração do anidrido fitálico, né, para o ácido 3-nitro fitálico. Pentacloreto de nióbio, a gente forma um niobato aqui, e a hidrazina ataca formando a fitalohidrazina. Posterior redução, nós temos hoje aqui o luminol. Esse produto, luminol feito por essa maneira, é uma maneira inédita e bem branda. Você tem uma ideia, lá no laboratório eu tenho, sei lá, uma quantidade de luminol para iluminar o planeta. É muito no meu laboratório, mas a gente usa em outras aplicações científicas. E hoje, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, e foi passado para a indústria, justamente essa tecnologia. Tá? Eu fico muito feliz porque essa reação que eu vi aqui, eu fui capaz de ver na indústria, olhando do segundo andar de um reator, né? A reação ocorrendo lá embaixo. Isso é uma felicidade muito grande. A gente vê que o produto da gente vai ao mercado, né, para atender uma demanda da sociedade, que antes o Brasil importava esse reagente. Mas tem outras nuances aí que a gente também tem que, eu sempre falo isso, nós temos também que incentivar hoje, eu penso, nossos alunos a serem empresários. Mas isso é uma outra história que a gente vai mencionar daqui a pouco. O objetivo do luminol é um reagente indicativo de reagentes hemáticos. Ele tem sensibilidade muito superior, comparado a outros reagentes.
e o mecanismo de produção da reação quimiluminescente é bem estabelecido. Posso também apontar vantagens, desvantagens, limitações. As vantagens, né, é porque é um reagente barato, o nosso luminol não utiliza a luz ultravioleta para revelar, né? E a desvantagem, eu não vou dizer que é bem uma desvantagem, você tem que ter um perito, né, treinado para usar o luminol. Você não pode usar o luminol de uma forma indiscriminada, né? Apesar dele ter uma tecnologia barata, ser acessível, mas você tem que saber onde utilizar e como utilizar. Eu sou farmacêutico, sou químico, mas não sou perito, né? E se um crime ocorre num lugar como esse, eu vou mostrar daqui a pouco a vocês, tem que ter uma certa filtro para você usar o reagente e ter eficiência no seu resultado. O luminol reage muito bem com a hemoglobina. O ferro da hemoglobina não está sob a forma livre, está sob a forma coordenada, né? Então, toda vez que você tiver um ferro sob a forma coordenada, você tem que tomar cuidado. Você pode estar diante de um falso positivo, né? Evidentemente, um bom perito, ele vê essa questão do luminol através dos ensaios, da experiência profissional dele. Ele sabe pela cor quando é e quando não é. É empírico. E também o teste é presuntivo. E como eu vou mostrar a vocês mais tarde, tudo tem que ser, digamos, validado por um IA. E essa limitação que eu falo com relação ao luminol, ela é uma limitação que, na verdade, às vezes você chega em áreas em que tem muitas fezes de pombos, por exemplo, e animais, né? E os animais, eles estão presentes em locais que ocorrem crime, né? Forros, né, etc. E quando eles defecam, o animal, o pássaro, normalmente tem a cloaca, né, o intestino no mesmo lugar. Então, eles normalmente liberam muito ácido úrico, né? E esse ácido úrico corrói metal, placa. Então, o ferro sobre a forma de quê? Urato de ferro, né? E o luminol reage com isso. Então, quando você vê muitas fezes de pombo, e um crime ali, às vezes o cadáver está abandonado há algum tempo, você tem que tomar cuidado quando você vai jogar o luminol, porque você pode estar diante de um falso positivo. Outros falsos positivos envolvem a questão do ferro estar coordenado. Então, esses são os procedimentos para o seu uso, e você tem que eleger os critérios para minimizar a interferência. Você tem que aprender a determinar as áreas irrelacionadas. Ele tem uma fácil aplicação, alta sensibilidade, e não interfere nos exames posteriores de DNA. O resultado é imediato e é fácil a interpretação da reação positiva e negativa. A reação positiva, ela não é, na verdade, a gente pode dizer positiva. Você pode dizer o seguinte: eu posso ter a chance de ter sangue ali. A melhor reação para o luminol é quando ela dá negativa. Você diz, não tem sangue. Mas sendo positiva, você tem que fazer outros testes confirmatórios. Tá bom? Então é um positivo, nosso é um negativo. Ao contrário do que muita gente pensa. Os alvos dos exames, né, são manchas descaracterizadas devido ao lapso temporal. Às vezes uma mancha de sangue está 6 anos no local, ela é escura, você pensa até que é outra coisa, né? E você é obrigado a tirar com um cotonete, né, aquela mancha. Aí vem a acuidade do perito, não, a experiência. Coloca num tubo de ensaio, né, água destilada, e joga e vê a coloração. Já reserva para isolar para material biológico. Pode também fazer um teste imuno específico, né? Tem o antígeno da hemoglobina, para você, tipo uma reação ELISA, para você saber se o sangue é humano ou de algum animal. Então, você começa, o perito, né, a ter essa sensibilidade, mas ele só vai ter isso se ele tiver um bom treinamento. Ambientes que sofreram lavagens, né, são ambientes muito suspeitos. São ambientes que, normalmente, o perito vai logo, porque se o móvel foi mudado, se houve uma lavagem, se houve qualquer modificação na cena de local de crime, é justamente o sinal de alerta para o perito nessa situação. Outra coisa também é ambiente de pisos, paredes e objetos suspeitos conter resíduos hemáticos. Muitos homicidas têm o hábito, né, de esquartejar as vítimas, né, e eles acham que o lugar seguro para ele é usar banheiros, cozinhas, né? Normalmente eles esquartejam nos banheiros, cortam em pedaços e ensacam em freezer, né? E vão jogando os pedaços aos poucos. Uma viagem que ele faz, um lugar jogando mato, um barco jogando água, então ele não tem para estar congelado. Só que
O banheiro e a cozinha, eu digo para você, foi um bom perito, é o melhor lugar para você identificar essas coisas. Por incrível que pareça, porque a porosidade das cerâmicas, né, e do contrapiso, eu falo isso porque não tem como, vai achar. Né? Se ele fizer, na coisa tiver madeira, vai achar também. Eu digo a você, porque ele não tem jeito, o crime, né, é, digamos assim, ele tem sempre uma solução, o perito. Então a gente pode comentar, porque vai achar. Né? Pode lavar com hipoclorito, pode jogar o que for, água oxigenada, né, vai achar. Principalmente o desenvolvido no nosso grupo de pesquisa. Eu quis mostrar aqui, isso é uma questão teórica, né? Em função do quando você está em pé, né? Isso aqui, vamos dizer assim, você está um ângulo de 90 graus com o solo. Se você leva uma facada, ou se você é baleado, né? Você começa a perceber que a mancha de sangue pinga dessa maneira, né? À medida que você vai caindo, a pessoa vai caindo, a pessoa vai. Até que chega ao ponto que ela cai e se arrasta. Mais ou menos 10 graus, né? Ele já está praticamente deitado. Então, você, às vezes, você pode acompanhar numa cena de crime esse lapso, né? Essas manchas. Uma outra coisa interessante é que você tem que observar bem, isso aqui foi num piso, né? É quase uma mancha padrão. Em função do tipo de material, as manchas mudam em função com o ângulo. É uma mancha que cai no carpete, é o ângulo. O que é importante, porque às vezes a vítima é batida com um tiro fora da sala, né? E às vezes você pode precisar o local onde começou o impacto, né? Então isso é muito importante na investigação criminal. Todos os dados são importantes. Outra coisa também, as balas hoje, né? as pólvoras, as cápsulas, todo esse arsenal que tem aí na mão, infelizmente, dos criminosos, eles têm velocidade de som nos projéteis de 3 a 4 velocidades de som, né? Por exemplo, um 762, um 556, né, uma 40. Todas essas armas, né, se for atingir uma pessoa... porque isso aqui não é um pé direito tradicional. Isso aqui é um pé direito do tempo antigo, né? Aqui é 5,16. Outra coisa, vocês vão observar que a gente acaba ficando muito preciso dessas coisas. Normalmente os pés direitos são 2,80, alguns 3,14. Nesses aí, o tiro normalmente que a pessoa tem, às vezes eles limpam tudo embaixo. Mas o teto, né? Principalmente porque eles querem sempre atingir a letalidade, eles gostam de atirar na pessoa na cabeça. Né? Então, o teto é algo que às vezes fica assim. Né? Outro também, isso é muito comum, né, em prática de tortura, né? Você às vezes vai dar muito soco na cara, no rosto de uma pessoa, vai ferir aquela pessoa, então você não vai dar com a mão. Né? Eles colocam uma pedra dentro de uma lata de cerveja e esbagalham. É muito comum em cena de tortura você encontrar, evidentemente, essas coisas todas acontecem nos Estados Unidos, vocês estão vendo, não acontece no Brasil. Né? Vocês estão vendo aqui? Vocês estão percebendo que eu não estou colocando nada nosso, porque aqui não é um país que tenha violência. Né? Violência lá fora. Então, ele é um reagente presuntivo, genérico. Né? A certeza, né, ela vem com o luminômetro. Né? A gente está querendo usar o luminômetro para outras abordagens, outras aplicações. Porque, na verdade, a concentração de sangue que o luminômetro detecta, o olho humano também não detecta na reação de quimioluminescência. E as medidas são por URL. Né? Então, isso é muito interessante, é muito importante. Mas a história de sangue, né, para os investigadores, tem uma história. Né? Então, a reação, os cristais de Teichon foram muito usados para identificação de sangue. A amostra mais ácido acético, que você tem cristais romboédricos, Havana. Essas coisas, os químicos antigos, eu gosto muito de ouvir, porque as pessoas tinham mais poesia, né? Cristais romboédricos, Havana. Hoje em dia você fala um negócio disso, o cara manda você ir para aquele lugar, mas tudo bem, a gente não vai. Então tem que fazer a reação imunoespecífica, sangue animal versus sangue humano. Pode também determinar o tipo de sangue, né? E o perfil genético do DNA. Eu falo isso porque a minha leitura hoje, na América Latina, eu vejo que está havendo uma grande corrida, né, das polícias técnicas latino-americanas pela eficiência tecnológica e científica, e uma grande interação com as universidades. Eu destaco nesse contexto o México, né, e a Colômbia. Né, esses países chegaram a esse ponto porque dentro deles, a questão até da segurança nacional, o crime tomou aspecto
Chegou a época, por exemplo, na Colômbia, que as FARC tomavam 60% do território nacional da Colômbia. Né? E na Colômbia, também, da mesma forma, houve uma quase, perdão, no México, né, com a questão das drogas, o mercado americano quente, hoje você vê que os traficantes fazem crimes bárbaros, desafiam o governo a todo momento, fuzilam pessoas inteiras dentro de uma boate, cortam cabeça de juiz, enfim. A gente também só acontece lá fora, que ninguém mata juiz, né? Bem, outra reação, outros reagentes, são variações da utilização desse reagente aqui, a benzidina. A benzidina é muito usada nos países da cortina de ferro, mas ele não é um produto que tem uma sensibilidade ao sangue razoável, né, comparado ao luminol. É interessante pelo aspecto externo, o produto que se forma, dependendo das condições, é verde ou azul, e tem nomes variados, mas pequenas modificações experimentais, e não muito, digamos assim, efetiva a sensibilidade. Né? O problema da benzidina é que ela é bastante cancerígena, né? Ela deve ser evitada, até para a questão das nossas condições de trabalho, né? Saúde dos trabalhadores no Brasil é uma coisa bem atuante, até a Fiocruz atua nessa área, então nós não podemos usar, muito menos o perito criminal. Né? A solução com guaiacol, também uma outra reação de oxidação, você vê bem, sempre vai estar presente a quinona e um produto que pode gerar uma cor. Essa pequena modificação também é a reação de Adler, né? Simplesmente a benzidina em ácido acético, você tem a coloração azul, mas o intermediário, né, é a mesma quinonimínio. Quinonimina, né? E isso aqui, HB aqui, é hemoglobina. A reação de Kastle-Meier, né, é interessante também, usa fenolftaleína, um reagente barato, né? E eu aqui descobri, vi um erro aqui, é HB, não é HG não, HG é mercúrio. Né? Então é outro reagente também que fornece a coloração rosa, é o mesmo tipo de intermediário responsável pela fenolftaleína em meio básico e que é o produto da condensação da própria fenolftaleína com água oxigenada e sangue. Né? Você tem uma sensibilidade de 1 para 100. Bem, às vezes vocês ouvem falar assim, o professor Cláudio, o Lazap, estudo de química, criou o luminol. Né? Eu até coloquei essa transparência aí para mostrar, às vezes, uma injustiça. Isso é uma mentira, isso não é verdade. Nós não inventamos o luminol. Né? E a pessoa também que inventou o luminol, não é atribuído a ela esse feito. Né? Quem sintetizou o luminol pela primeira vez, né, Letícia? Foi o Schmitz, foi a Letícia até que descobrimos isso. Mas ele não publicou esse trabalho, ele publicou isso numa tese. Posteriormente, Curtius publicou esse trabalho no Berit. Né? Então é uma época diferente, um faz a síntese, o outro cita a tese dele, né, dizendo que ele fez a síntese. Se fosse hoje, a CAPES ia liquidar esse sujeito. Né? Então, a primeira publicação do luminol envolvendo a reação de quimioluminescência foi realmente por Albert. Albert é que descobriu esse fenômeno de quimioluminescência, ele que descobriu essa reação, que tem essa aplicação enorme. Mas não foi ele o primeiro a sintetizar, a coisa começa... na verdade, se você abre qualquer livro, sempre diz que o luminol foi descoberto por Albert. Eu mesmo já falei isso muitas vezes, mas depois, uma pesquisa mais profunda, né, a gente vê que, na verdade, o pai da criança é esse. Esse tem o mérito, né, de desenvolver toda a reação de quimioluminescência. Aí vem o nosso trabalho. Né? Nós tivemos a felicidade, né, em 2009, de termos essa patente concedida nos Estados Unidos. A história dessa patente foi muito em função do caso Isabella Nardoni. Teve repercussão mundial. Né? E eu me lembro que estava parado nos Estados Unidos e eu recebi mais de 70 laudas, né, explicando o que era o reagente, por que não funcionava. Porque lá nos Estados Unidos o banco de patente é aberto. Né? Todo mundo entra, comenta o teu trabalho, manda a carta, olha, eu não concordo. E o United States Office of Patent, a carta, você tem que responder a todos eles. Só que tem um detalhe, muitas das vezes essas perguntas são feitas por advogados. Né? E o que acontece? A gente tem que ter um escritório para isso. E a minha felicidade é que eu tive um aluno de farmácia, que depois fez doutorado, o nome dele é Fernando Seixas, ele trabalha no escritório Atman Herman. Não estou fazendo propaganda não, porque é a verdade. Esse escritório tem sede aqui no Rio, Brasília, São Paulo, Atlanta, né? E se eu não me engano também na Costa Oeste. Tem sede no Brasil e no exterior.
E ele tem muito convênio com esse pessoal de patente. Então ele, eu escrevo a parte química e ele faz sempre o arrazoado jurídico. Que, pra, honesto para vocês, honesto com vocês, até para a gente entender o inglês de um advogado, né, é complicado. É um inglês muito diferente do que a gente lida. Como para o texto jurídico em português também, para nós às vezes também não é muito claro, né? E só para mostrar, né, no Brasil eu depositei essa patente em 2003, né? E até hoje, né, essa patente no Brasil não foi concedida, né? Não foi concedida. O MPI tem problemas muito assim constantes de dar laudo. E para mim a última exigência que veio, ele me perguntando se tinha algum produto da biodiversidade, né, na minha patente, né? Mesmo a patente já tinha sido concedida nos Estados Unidos. O que, que eu quero dizer com isso? Falta pessoas, né, com formação científica na área de química para analisar patentes. Eu já vejo aí, estou dizendo uma dica para vocês, vocês devem insistir com os conselhos regionais, né, com as federações das indústrias, para que as pessoas tenham esse acesso à propriedade intelectual. Porque várias indústrias nacionais, e patente é conhecimento, patente é um valor econômico agregado a um trabalho que foi feito. Né? Isso, mas se você não tiver forma de proteger esse conhecimento, você vai ficar eternamente, né, no patamar do subdesenvolvimento, ou o patamar de emergente, que também para mim é muito semelhante. A sensibilidade do nosso luminol é de 1 para 1 milhão. Eu devo mencionar que aqui, esse 1 milhão nós chegamos, 100 mil nós vemos a olho nu, e 1 milhão nós vemos com luminômetro. Mas essa técnica é uma técnica nossa, né, desenvolvida na tese de mestrado da Letícia. Então, eu acho que é algo bem interessante, né, e que credencia o nosso grupo com bastante experiência nessa classe nessa substância. Outra coisa também é com relação à toxicologia. Eu só posso dizer a vocês que o luminol não é tóxico, né, porque às vezes a gente vê autoridades policiais. Quando eu falo autoridades policiais, estou me referindo à figura do delegado, né. A autoridade policial dizia: não, não vou borrifar animal, não vou borrifar luminol no cachorro, porque o cachorro é tóxico, pode afetar o cachorro, não vou jogar luminol. Isso aí é complicado, porque não está descrito na literatura que ele é tóxico. A dose letal dele é 500 miligramas por quilo, né? Então, se você, eu, por exemplo, teria que comer 60 quilos de luminol, um saco de cimento de luminol, para começar a pensar em morrer. Então, e mesmo assim eu estou escondendo meu peso, né? Então vocês começam a ver que o cara não jogou o luminol que ia matar o cachorro, e depois ele foi afastado do processo. Então você não fala nada, mas são coisas que vocês começam a pensar o seguinte: tem que ter acuidade, né? Não é teratogênico, não é mutagênico. Bem, em 2009 nós tivemos uma aproximação muito grande com o CSI, o pessoal do CSI Miami, né? Porque em 2005 nós resolvemos um crime. Quando eu falo nós, é porque eu sempre tive esse contato com a Polícia Civil desde 2002. Era informal, né? E passou a ser, a partir de 2010, oficial, né? Mas as coisas no Brasil são assim mesmo, levam 8 anos para que você consiga, às vezes, mudar um pouco a cultura. E nós apresentamos várias palestras, né, aqui no Instituto, e eu fiquei surpreso que a média de público era mais de 500 pessoas, né? E poucas pessoas na primeira sessão eram da própria UFRJ. Então foi ali que nós começamos a tomar ciência de que isso era algo que interessava a muitas pessoas, né? E foi algo interessante, porque nós íamos tentar trazer o pessoal do CSI, mas eu não consegui recurso na época para essa finalidade. Isso aqui é uma aplicação do luminol, né, uma cena típica de crime. Você vê, por exemplo, aqui de baixo, um lugar limpo como esse, podia ser esse aqui, ó, e ter sido um local de crime, né? Você está vendo aqui, por incrível que pareça, né, foi numa universidade. Já vê que foi algum aluno que matou o professor de química. Matou o professor de química forense, está vendo aqui? Está vendo aqui? Está vendo? Aí o criminoso saiu para lá, as botas, está vendo? Você pode ver a bota, muito interessante. Os rastros, você tem. E foi apagado. Nos Estados Unidos, né, aqui também existe isso, grupos organizados de homicidas têm que são chamados cleaners, limpador. O cara mata e o outro limpa. Recolhe cartucho, limpa evidência, joga borrifa hipoclorito, né? Então, desculpa a expressão,
é uma empreitada, tem valor no mercado, a arma é alugada, depois é destruída, enfim, tem toda uma tecnologia, os caras vivem disso, né? E tem orgulho, que é pior. Aqui é um lugar típico, né, de cena de crime limpo, né? Você chega num local, né, que houve uma denúncia, que houve um homicídio, o lugar está desse jeito, aí joga o luminol, você normalmente vai encontrar vestígio, né? Aí você vai proceder toda aquela metodologia, a análise biológica, o antígeno, anticorpo, DNA. Outros lugares também semelhantes. São vários tipos de situações em que você vê que normalmente, o que, que você pode observar? Os crimes ocorrem aí, esse que estou mostrando, são nos Estados Unidos. São áreas urbanas, né? Em que você vê é diferente completamente das nossas áreas aqui mais pobres, onde os crimes ocorrem. Aqui é mais difícil ainda. Você tem, às vezes, terra batida, tem, enfim, tem enfim, folha de zinco, enfim, é complicado, né? Lá eles usam muita madeira. A madeira é um meio excelente para você achar. E em 2010, né, eu tenho um hábito de tratar, eles me tratam como professor, eu trato eles como alunos, né? Então esses dois aqui, o Prestes, né, que é da Marinha e médico legista também, e o Roger, né, eles foram convidados para ir ao CSI e eu fiz um arranjo com a Faperj, paguei a passagem deles, eles ficaram lá 15 dias. Ao chegar no aeroporto, eles foram conduzidos ao Miami, né, Daily Police, né, e no laboratório de Crime Scene Investigation. Nesse local, né, eles usaram o meu luminol em simulações de crime, né, e aprenderam muita coisa. Os americanos realmente foram muito generosos, abriram todo o arsenal. Eu tenho um arsenal enorme de toxicologia, armas, tudo, né. Foi uma coisa assim, porque eles querem esse contato, eles gostaram do nosso produto, e eu posso até mostrar aqui para vocês. Eles fizeram uma cena simulada de crime, né? Eles disseram que foi simulado, não sei. E eles, esse aqui é o Joaquim, esse aqui é uma figura muito importante que tem na polícia forense americana e não tem no Brasil, o fotógrafo forense, né? Porque o fotógrafo forense, ele, digamos assim, dá detalhes de riqueza ao crime, que é anexado ao processo, que muitas das vezes soluciona casos que são tidos como casos abandonados, tá vendo? Porque a técnica dele é muito maior do que a nossa. Quem tem uma máquina desse tipo sabe que não é fácil de usar. E esse cara é o nosso contato, porque ele além fala muito bem espanhol, porque a família dele, ele é um ticano, né? Esse é o Christian, o Joseph. E nós vimos, né, que isso aqui é tipo de uma tentativa de limpeza do luminol, porque a luz aqui não está permitindo. Esse é o luminol chamado Blue Star, é o luminol do Mark. Mark é um empresário, eu conheço, ele é o dono da Blue Star, ele mora em Mônaco e a indústria dele é na Carolina do Norte, né? Ele sempre brinca comigo: o seu luminol é melhor que o meu, mas quem vende aí sou eu, né? Interessante, você vai aprendendo coisas interessantes, né? E esse luminol, você vê, esses manchas, esse é o nosso. É bem melhor do que o dele, tá? Você vê essas manchas circulares, mostra o seguinte: a pessoa limpou o sangue. Você pode até ver o seguinte: a pessoa limpou. Era uma pessoa sinistra, né? Sinistra, matadora, né? E limpa o quê? Da esquerda, né, para a direita, né? Se fosse um destro, seria o contrário. Então você começa a ter esses detalhes, né? Por exemplo, se você encontra mancha de sangue no local, você pode determinar, né, fazer uma eletroforese capilar de hemoglobina. E se faltar determinadas hemoglobina, você pode determinar que o criminoso era diabético. Ou o gordinho aí na suspeita, na cena do crime, né? Então, o assassino é diabético. Enfim, vários detalhes, né? Usar uma mão e tudo, você começa a juntar um quebra-cabeça. Você está fazendo o quê? Provas científicas, né? Não usou nenhuma testemunha. Nós desenvolvemos uma nova formulação, porque aqui no Brasil, né, os tribunais, eles funcionam de segunda a sexta.
Mas sábado e domingo também o pessoal continua matando, o pessoal não para, né? Então o que acontece? Você tem o juiz de plantão, né? Então, coitado do juiz de plantão, jogo do Flamengo e Vasco no Maracanã, nego se acabando lá, entendeu? É, passeata gay em Copacabana, né? Quer dizer, o cara domingo foi aquele montão de coisa, bêbado brigando na rua, né? Quantos problemas vão surgir? A gente fala de um lado, mas você imagina a polícia, a justiça, num plantão de semana, o número de problemas, né? E se o Flamengo perde, se o Botafogo perde, não, já é comum, mas se o Flamengo perde, é complicado. Então nós fizemos uma nova formulação, né, em que permite essa reação comilinescente ficar até 10 minutos. Né? Isso permite o quê? Você usando uma câmera digital do tipo Nikon 60, D60, você fotografa, você digitaliza a cena do crime e você manda, né, para o juiz de plantão. O perito pode fazer isso através do e-mail, né? Ele pode fazer isso, fotografa e manda, né? E a partir do local de crime, já com outras evidências, ele já pode exarar o juiz um mandato de prisão para um suspeito. Isso é muito importante esse tempo, porque normalmente a reação de quimiluminescência luminol leva de 20 a 30 segundos. A nossa área de pesquisa nesse momento, a gente já tem esse número, é testar outros corantes para aumentar esse tempo, né? Porque isso é um componente tecnológico muito importante. A reação do luminol ocorre porque você tem o luminol, né, sendo transformado, na verdade, com meio básico e água oxigenada, o peróxido de sódio, nesse intermediário aqui, o intermediário de Yamaguchi, né? A ruptura dessa molécula aqui, ela é excitada, né? Você tem a formação do 3-amino fitálico, liberação de nitrogênio e fótons. Essa aqui é a coloração azul que nós percebemos. A molécula realmente vai para um estado de excitação e o decaimento, a liberação dos produtos, você vê a cor. Isso é algo muito interessante e com bastante aplicação no nosso trabalho. O que a Letícia fez, essa aqui é uma reação da literatura inicialmente, né, em que nós estamos buscando nessa reação fazer outros derivados dessa natureza aqui, 9-10 bisfenilantraceno, para chegamos a essa reação de 10 minutos. Outros aditivos também podem ser colocados, mas nós vamos entrar com esses aditivos fluorescentes para aumentar esse tempo ainda mais, é a nossa expectativa. Um outro detalhe importante é que o luminol não ataca o DNA, né? Muitos outros produtos, por exemplo, a benzidina é preconizada como um grande destruidor de DNA. Porque se você destrói a matéria biológica, não tem sentido, né? Você acaba tendo um parâmetro contra você. E os marcadores nos alelos, né, são estabelecidos no mundo inteiro. Isso foi feito pelo FBI e o FBI passou isso para o Departamento Geral de Polícia Técnica da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Tá? Então você pode ver aqui, quem sempre faz os nossos testes de DNA, o professor Rodrigo Soares de Moura Neto, do Departamento de Genética Molecular da UFRJ, Instituto de Biologia. É um parceiro e, na verdade, foi o Rodrigo que me colocou nisso. Né? Foi ele que me pediu para fazer o luminol e depois o perito Coelho também, em 2002. Posteriormente, com o Roger Ancilotti e outros, o Marcos, o Lio, eu também, como diretor do DPTC, eu continuei essa minha área de pesquisa com o meu grupo até hoje. Bem, infelizmente o luminol, ele é muito usado em casos de repercussão. Nós gostaríamos, e hoje tem toda a condição para isso, de você usar o luminol como uma rotina nos vários casos de homicídio. O Brasil é um país que menos de 1% dos homicídios são resolvidos. São 70 mil homicídios que passam, às vezes, sem investigação. Isso é um celeiro, né, para impunidade e para que você aconteça mais isso. Então, eu acho que as polícias precisam de mais peritos, precisam de mais quadro e precisa que a sociedade entenda a importância da perícia para auxiliar a justiça. Né? É lógico que a tropa de confrontação nunca vai perder o seu valor. Mas eu acho que a questão pericial tem que ser privilegiada. Esse caso aqui da Vila Militar é um caso triste, que nós atuamos diretamente nele. O caso do goleiro Bruno, também sabe que houve, o caso Nardoni. Eu vou mencionar hoje aqui esse aqui da Chaçada
chacina da Baixada Fluminense. Só mencionei o de mídia, mas vários outros casos, centenas de casos, infelizmente, usaram o luminol. O caso do hipermercado, né, o caso do chinês presídio, do presídio Arifanco, foi morto no presídio Arifanco, e tantos outros. Né? Até o filho da Cissa também foi jogado o luminol para dizer o local onde foi o impacto da, da batida no menino. Né? Enfim, sempre tem uma aplicação, né? É, mesmo seja às vezes um homicídio culposo. Né? Eu estou mostrando essa cena aqui, acabou que não ficou legal, né? Mas né, não está boa. Mas eu queria mostrar o seguinte, que aqui, vocês vão ter que acreditar em mim, é, a barra de ferro, né, eu joguei luminol, ficou uns pontos azuis, que essa barra de ferro, você quer apagar a luz? Só um minuto eu vou apagar. É, não está. Porque essa barra de ferro, a gente simulou, a barra de ferro que foi lavada. Isso aqui é um instrumento de morte muito usado por homicidas. É o pé de cabra. Né? Era um camarada que é, usava pé de cabra para matar sentinelas do exército para roubar o fuzil. Eles eram 7 metros. E com duas pancadas dessa ele liquidava o sujeito. O que foi triste nesse caso, que foi todo resolvido aqui no LASAP, com o pessoal da Polícia do Exército, é, o IME, também eu trouxe pessoas do IME, microscópio da biologia daqui da universidade, é que ele, no momento que esse camarada, o homicida, tinha dois advogados criminais. Então você vê, o cara matava para o tráfico e tem dois advogados criminais. E o menino que era do Exército, ele não tinha condições nenhuma. Então, se não fosse o Exército e a UFRJ, provavelmente esse crime ia passar impune, né? Ele foi condenado a 20 anos, né? E esse tipo de crime, para mim, foi um marco, porque ele disse assim no momento do... Não, esse crime eu assumo, né? Até quando o pessoal da Zé... Não, ele confessou, ele falou que esse crime eu assumo. Aí eu falei, sabe por que ele falou isso? Porque o Rodrigo achou mais três tipos de pessoas que tinham sido vítima dele, mas nós não temos prova dessas pessoas. Então ele, na verdade, ele é um serial killer, né? E assume aquilo com a maior frieza, né? Dizendo que um ele assumia, os outros, como vocês tratam de me pegar. Agora, não sabia nem quem é a vítima. Um dia que for aparecer vítima alguma coisa relacionada a ele, pode, nós temos a amostra, ele pode vir a ser, a pena dele pode ser ampliada. Então são essas pessoas em que o trabalho da Polícia Civil e da Polícia Militar do Rio de Janeiro lida o tempo, a todo momento. Um homicídio em alta no país. O Programa Nacional de Segurança Pública e Cidadania, PRONAS, Ministério da Justiça, a taxa de homicídios em 2009 é de 2,5 homicídios para cada 100 mil habitantes. O número de estimado de homicídios no Brasil em 2009 era de 40.500 homicídios. A utilização do luminol, se fosse usado em quase para resolver 40% desses homicídios, né, a empresa faturaria isso e a universidade teria direito a uma boa quantidade de royalties. Se fosse só investigado 70%, né, a empresa faturaria isso, a universidade teria direito a uma boa quantidade de royalties. O que eu quero dizer a vocês é que, para minha surpresa, a quantidade de luminol comprado nessa empresa é muito baixa, porque, infelizmente, não há essa cultura, né, de investigação. Eu falei a vocês, é menos de 1%, né, a investigação. E nesses 1% não significa que todos vão usar o luminol, né? Então, o faturamento é baixo para esse produto em função desses problemas e outro que eu vou mostrar daqui a pouco. Então, você cria um produto, você resolve quase milhares de... mais de mil casos desses, mas você vê que colocar um produto na prateleira, às vezes, não é tão simples assim. Tá? Então, o que nós decidimos? Investir em curso de extensão nas polícias estaduais, Ministério Público. Nós estamos querendo criar uma nova cultura investigativa. Esse grupo que eu pertenço, nós estamos tentando fazer isso, estimular universidades. Havia encontrado várias universidades do Brasil, as pessoas dão cursos, pode ser que daqui a um tempo a coisa comece a mudar, né? E a gente acha que o trabalho inicial tem que ser esse mesmo, cursos, palestras, né? E aproveitar todo momento para mencionar que as pessoas têm que criar uma cultura investigativa. Essa é a mala do perito que o Senasp fornece, né, a várias polícias estaduais no Brasil.
Num dos aspectos, vocês vão ver aqui, tesoura, lupa, alicate, tem reagente químico aqui para identificação de cocaína, né? Isso aqui é um pleonasmo, é a mesma substância. E o luminol para identificar, infelizmente, não é o nosso, né? É um luminol americano, aquele que você viu que era pior o desempenho do que o nosso. Eu já vou explicar por quê. O novo luminol não é tóxico. Eu vou adotar esse nome do brasileiro, esse termo é da imprensa, né? A reação produz uma reação por até 10 minutos, 20 vezes mais do que os produtos similares. O luminol brasileiro também é mais barato porque usa matéria-prima nacional. Essa questão da matéria-prima nacional, isso é outra coisa também que a gente usa, pode usar. É aqui o ácido, o anidrido fitálico, é feito aqui pela Herzog e tudo. Mas o que acontece? Talvez hoje, toda vez que eu faço um produto, né, vem indústrias chinesas e me oferecem por um preço que é imbatível, né? Mas é imbatível mesmo. Então hoje eu entendo, quando você olha a pauta de exportações do Brasil e 20% dos produtos que estão sendo, que nós gastamos com nossas importações, 20%, esse é um problema, né? Isso é um papo para depois para as discussões. Então hoje nós usamos um produto, o trihidro fitálico vindo da China. Por quê? Porque não que a gente não saiba fazer, mas a gente não consegue fazer aqui por esse preço, né? E se a gente quer ter competitividade, eu já mudei um pouco o meu conceito. Eu uso deles, entendeu? E isso é algo que faz parte da estratégia do governo resolver, e nós estamos dispostos a contribuir, tá bom? Então, em 2009, o Brasil teve cerca de 40 mil casos, né? Se metade deles fosse investigado, seria no mínimo 20 mil garrafas do produto, a 4 milhões em torno, retorno para investir em pesquisa. Você poderia ganhar muito dinheiro. Não é que eu ganhe dinheiro com a desgraça dos outros, é com a elucidação dos crimes. Isso foi uma matéria que eu coloquei na revista Ciência Hoje, em maio. Foi um trabalho não só meu, mas de vários outros peritos e pesquisadores forenses, né, que colocaram esse trabalho lá. Isso é só um sinal de alerta que eu coloquei na revista. Não basta só fazer, não basta só ter que saber também vender. Nós temos que ter pessoas com PhD dentro das indústrias. Tem que ter empresários com PhD. Porque o industrial brasileiro, me desculpe, a maioria tem dinheiro. São educados, são pessoas, mas eles não têm cultura química. E isso é muito complicado. Isso fecha muito a porta para químico, para farmacêutico, para engenheiro químico. Nós temos que abrir eles e o governo tem que nos ajudar nessa tarefa. Isso aí, por exemplo, depois eu vim entender por que que o luminol que está lá é o Blue Star. Porque esse trabalho que foi publicado aqui no Forest Science desse ano, foi um trabalho feito pela PUC do Rio Grande do Sul, pela Federal do Rio Grande do Sul e a Polícia Técnica do Rio Grande do Sul. Eles testaram o luminol da Blue Star contra vários outros, menos o nosso. E disseram que esse luminol não ataca o DNA, né? E publicaram e validaram isso, né? Não tocaram o nosso luminol. Você vê como é que a gente não se conversa. O pessoal, nossos amigos lá do Sul, não conhecem o nosso luminol, né? E eles validaram, né, um produto que é importado, que é americano, em detrimento do nosso. Eu vejo isso como uma coisa triste. É mais ou menos como a gente dá dinheiro para validar a obtenção de álcool, né, a partir do milho, né? E nós temos uma cana de açúcar, porque álcool a partir do milho interessa aos americanos, não a nós. Então, às vezes a pessoa vai publicar, vai se envolver num projeto, mas não vê toda a estratégia que existe por trás disso. Todos os produtos dessa empresa, Blue Star, tem publicações nesse jornal, né? E esse não podia fugir ao caso. Eu fico assim, fiquei, digamos assim, até um pouco confortável porque o nosso produto não foi comparado, né? Mas também eles têm hoje um argumento da Senasp comprar. Eles dizem: ah, vocês só têm uma publicação numa patente, né? Você não tem um trabalho científico. Então, são coisas que a gente ouve falar isso dentro da universidade, né? E que às vezes se volta contra a gente mesmo, né? Você está querendo emprego lá fora. Mas tudo bem, eu mudei, as pessoas também vão mudar. Esse é o produto que foi desenvolvido aqui na universidade, hoje está na empresa, graças à atuação da agência UFRJ, que é uma pessoa muito competente, o Ricardo, o Rogério, né? E a FAPERJ. A FAPERJ, eu acho que o meu grupo não existiria se não fosse a FAPERJ, né? Mas eu acho que o luminol tem que ter uma carreira maior, eu acho até, na contaminação hospitalar, que é um grande problema, mata mais do que os homicídios.
Isso aí, ó, apareceu, eu coloquei essa agora, sabe? Foi dia 19 de setembro, foi semana passada. Infecção hospitalar mata 100 mil por ano. O grande problema no Brasil é isso. Acontece um dia e não se fala nada. Eu já mandei milhões de e-mails, consulta pública para a Anvisa, dizendo para eles o seguinte: contaminação hospitalar está ligada a três situações: ar, né, duto de ar-condicionado contaminado, educação profissional, né, profissional não lavar a mão, andar com o jaleco, e o outro é sangue. As duas primeiras, de alguma forma, são feitas no Brasil, né? Os dutos são bem limpos, tem empresas que tomam conta disso. A educação do profissional da área de saúde, as comissões de infecção hospitalar investem nisso, mas sangue, zero, né? Não se pesquisa nada. E todo mundo sabe que o sangue é o melhor meio de cultura de micro-organismos patogênicos. Então você vê, vou mostrar a situação na Holanda. Bombas de hemodiálise contaminada com sangue, mesas, armários, o chão de sala de hemodiálise, né? Você vê que em determinado momento, em função desses problemas, você tem a formação de mutantes, bactérias que são assassinas e causam a morte de várias pessoas em determinadas unidades. Isso é muito comum nos Estados Unidos, né, acontecer em hospitais que recebem feridos da guerra do Oriente Médio. Em 2009, a emergência do Antônio Pedro foi fechada por uma infecção e morreram várias pessoas do estafilococo usado. O que o pessoal faz? Dá um tempo, né, enterra as pessoas, limpa tudo e daqui a 2 meses continua tudo a mesma coisa. Talvez aconteça a mesma coisa com o bondinho de Santa Teresa. É tudo questão de tempo, as pessoas esquecem. Aqui é outra notícia. Em 2010, né, eu sempre... A Secretaria... Olha a situação típica do Brasil. O governo cria um grupo para combater a superbactéria. Primeira coisa que se faz é criar uma comissão. A Secretaria de Saúde, né, informa que a contaminação com a superbactéria, o problema é mínimo. Ela anuncia a criação de um grupo central, combate à epidemia, Klebsiella pneumoniae cardiovascularis. Já matou 18 pessoas e infectou a KPC. Pelo menos outros 111 pacientes internados em unidades, quer dizer, é mínimo, morreram 18 pessoas, né, e estão internados 111. Né. Passa um tempo, né, isso é uma cultura que a gente não deve aceitar. Hoje, quando você vai no hospital, a primeira coisa que fica impressionado: poxa, esse hospital é bom. Por quê? A hotelaria é beleza. Né? Poxa, granito. Né? Elevador tem porta de madeira, tudo dourado. Poxa, recepcionista linda, educada, viu? Perguntou se eu tinha cartão de crédito. Enfim, as pessoas se preocupam. Né? Ela nem quis um cheque. Aceitou, posso pagar. As pessoas veem detalhes. Ninguém pergunta. Qual é o índice de infecção hospitalar desse hospital? Isso devia estar sendo fixado por lei na parede do hospital. Né? Isso devia ser feito assim. Né? Agora, não é. E a gente está vendo aí várias pessoas que têm esse tipo de problema. Né? O jaleco médico, né, é algo também avassalador. Há uma resistência muito grande, mas vale. É até um trabalho. O professor Marco Miguel, do Instituto de Microbiologia, ele agora se uniu ao nosso grupo. Nós estamos fazendo um trabalho para detecção de sangue em aventais. E, posteriormente, vamos usar essa mesma tecnologia para a roupa de centro cirúrgico e CTI. Agradeço também à professora Celuta, do Instituto de Microbiologia, e nós estamos começando a trabalhar com essa área. E nós estamos sempre visando aqui no Brasil, o campeão é o Staphylococcus aureus. Isso aqui é só para mostrar a vocês, é uma lavanderia, tá? Uma lavanderia de um hospital público, uma lavanderia que presta um hospital privado. Aqui você pode ver centenas de erros. Né? O cara sem touca, sem luva. Né? Você tem roupa de neonatal. Neonatal é criança, maternidade. Com roupa de cirurgia, roupa de leito, enfim, de CTI. Um futebol. Né? Tudo na mesma loja. E outra coisa, que não dá para fugir da cena de crime. Isso é uma cena de crime típica. Né? Isso aqui é uma cena de crime. Você está propagando doença. Isso daqui é uma lavadora o quê? É mecânica, não é uma lavadora com ultrassom. Os detergentes que são usados ali são químicos, não são enzimáticos. Então isso é uma aberração. Mas por que você fala isso? Porque o sírio-libanês, né, o Einstein, né, você vê o governo quando oferece lá o Hugo Chávez ao Rio Brasil, ofereceu esse hospital. Quando uma celebridade tem um problema qualquer, ele vai para lá. Entendeu? Então, isso é algo, por quê?
a Bell, que é uma companhia americana, assessora com essa tecnologia que eu estou falando para vocês. Nós temos Luminol, nós temos a Novozym no Paraná, temos tudo, mas precisamos ter o quê? Uma lei, porque as pessoas só fazem se são obrigadas. E se não fazem, a coisa continua. Tá? Então, esse foi um ponto. Eu acho que o Luminol também pode dar sua contribuição na saúde. Uma outra coisa interessante de formação de luz visível, vocês viram o reagente de Yamaguchi? Ele tinha um anel de 6 membros. Aqui, quando você tem, na verdade, aqui é o 2,4,6 tricloro oxalato de etila. Quando ele se decompõe, você tem esse anel de 4 aqui, peróxido. Quando ele se decompõe, você tem a formação do bis-9-feniotraceno no meio. Você tem uma coloração azul por muito tempo. É o fenômeno de luz fria. Isso tudo é um pacote, né, dessa empresa Cialume Technologies. O que mais as pessoas veem, né, isso aí é chinês, são esses cordãozinhos, né, que são usados em festas de criança, né, que todo mundo pede e usa. Isso, na verdade, tem uma aplicação militar. Né? As tropas que invadem um local, normalmente os ataques aos países que têm problemas, por exemplo, com os Estados Unidos, ocorrem à noite. São ataques noturnos, visão ultravioleta, química de fluorescente, enfim, toda uma tecnologia militar em cima dessa área. É, evidentemente, nós estamos no Brasil, pela nossa Constituição, nós não somos um país que tem a filosofia, que tem algum problema no mundo, nós vamos invadir aquele país. O Brasil tem as Forças Armadas de defesa. Né? Nós, no entanto, precisamos do Ministério da Defesa. É diferente a cultura do Brasil nesse sentido. E eu faço uma proposta desse campo da mesma maneira. Né? O mesmo intermediário de Magus, né? E usando o 910 bisfenilotraceno e os derivados, né? Nós vamos poder, digamos assim, desculpe, estou tendo dificuldade de mexer. Desculpa. Porque essas substâncias, elas emitem e absorvem comprimento de ondas acima de 440 nanômetros. Né? Então, a curva de absorção e fluorescência são muito parecidas. Isso facilita, né, a observação dessas substâncias, né, em lugares escuros. Então, os corantes fluorescentes que a Letícia está preparando são esses aqui. Né? Esses e esses. Com grupos aminos e outros fenils, nós estamos fazendo corante fluorescente com o objetivo de aumentar o tempo dessa reação. Em 2006 teve uma publicação do Chemical Engineering News, né, em que eu vejo sempre o crime por outros aspectos também, né? A gente está muito acostumado a ver o crime de homicídio, vocês vão ver aqui, mas existem crimes, né, você viu a questão das comissões de lá. E eu vejo também um crime que é muito praticado pelas empresas de aviação, né? Elas têm toda uma artimanha com empresas de aviação, banco e seguradoras, que quando ocorre o acidente, a culpa é sempre do piloto, entendeu? E as vítimas ganham uma indenização mixórdia, na minha opinião. Porque se você vai ver, você que a gente faz viagem para o exterior, você vê a preparação. As pessoas saem de casa, né, colocam a sua melhor roupa, é uma coisa natural. Levam seus pertences, vão fazer congressos, vão fazer negócios, vão visitar parentes. E aquele avião levanta, entendeu? E quando acontece o acidente, normalmente o procedimento deles é um padrão, que eu vejo num sentido também criminoso. Aí, todos, infelizmente, esses casos me chamaram a atenção porque envolveram pessoas do nosso Instituto de Química. Né? O Nilo Duarte Doria estava nesse voo. Né? Isso aqui foi o local do crime, na minha opinião, de manhã. Né? Você quase não vê traços, você está vendo, do avião. Aqui está todo de cima, você com dificuldade enxerga os destroços. Isso foi na Floresta Verde, né? No Brasil, a Amazônia. Em 2006, isso tudo são dados publicados. Um Boeing 737-800 decolou de Manaus às 16 horas, com destino ao Rio de Janeiro, com escala em Brasília. Entretanto, às 16h30, foi constatado o seu desaparecimento na Serra do Cachimbo, Pará. 16h30 foi o desaparecimento. Preste atenção nessa hora aí.
O voo 1907 levava 156 pessoas, entre tripulantes e passageiros, não sendo encontrado nenhum sobrevivente após as buscas, que começaram às 4 horas e 30 minutos. Poxa, que coisa estúpida, né? Houve um acidente à noite e ficou esperando amanhecer para ir buscar. Ou não tinha logística de aeronave para localizar, ou o GPS não funcionou, ou o radar daquela região é um problema, né? Mas não foi aberto nenhum inquérito nisso. Então, eu acho isso uma atitude criminosa. Porque no Brasil nós temos uma floresta verde e uma azul. E que vocês vão ver, os radares não cobrem adequadamente. E milhões de pessoas estão passando por ali, né? E morrendo. E os corpos dessas pessoas, às vezes, não são sequer resgatados. O voo 447, né, 31 de maio, a mesma coisa. É um modelo Airbus, modelo A320, que é no Oceano Atlântico. E no dia 13 de agosto, né, a FAB informou o resgate de 50 corpos. Né, já tem algum tempo isso. Bem, qual é a nossa proposta? Com a mesma situação do luminol, que tem somente 10 minutos, nós pretendemos levar essa tecnologia para aumentar essa reação pelo prazo de 24 horas. Né? Isso ocorre com a tecnologia que os americanos usam para operações de combate. Eles sinalizam os locais de pouso, aterrissagem, retirada, que às vezes a tropa ela invade por um local e sai por outro. E o momento de saída é sinalizado pela inteligência. Às vezes ele não vai sair para aquele local. Ele vai lá, dizima quem tem que dizimar e eles vão para outro local. Outra coisa também, os alvos são colocados com sinalizadores fluorescentes. E os aviões bombardeiam em cima daquela luminescência que está sendo colocada ali. Como vocês viram, né, naquela costa da Somália, o satélite é capaz de detectar aquela luminescência, que é produzida por uma bactéria denominada Vibrio arvei. Então, não é impossível você, de cima, com satélites, entre parênteses, meteorológicos, detectar radiações UV e IV na Terra. Os conflitos, né, se você vai, como eu tenho essa felicidade no campo de pólvora, quando é disparado um obuso, um canhão, né, a radiação que está ali é no visível, mas tem radiação UV, tem radiação IV. E esses satélites monitoram isso. Isso poderia ser usado para recuperar pessoas, né, na floresta, no mar, nos mares, através de você colocar, por exemplo, se você coloca 1 milhão de sacos desse, de polietileno de alta densidade, no compartimento de carga do avião, quando ele se espatifa, né, ao espalhamento, quem viu o filme do Tom Hanks acredita nisso, né, você pode recolher mais de 1 milhão desses sacos brilhando. Então, se você já tem a rota do avião, o GPS, você vai saber o exato local, porque vai estar tudo brilhando naquela região. Milhares de sacos brilhando, né, e você sabe que isso vai ficar na superfície. Uma outra situação que eu acho que deveria acontecer nos aviões é que eles deviam ser pintados também com tinta fosforescente. Facilitaria os helicópteros, jogando luz visível, achar os pedaços à noite. E também que a caixa preta fosse feita de um material que ela flutuasse. Né? Da mesma forma que você tem cloro de piscina que faz isso. Não é impossível. Porque hoje as caixas pretas só podem ser achadas nos oceanos por países que têm submarino atômico. Né? E se tem submarino atômico, eles também não permitem os outros países a ter. Para o Brasil, um país imenso, agora parece que através da França nós vamos ter o nosso submarino atômico. Submarino atômico não é só para fazer guerra aos outros, é para proteger a nossa costa, para recuperar nossas vítimas. Né? E a gente sabe a dor que isso causa. Nós tivemos essa situação aqui no nosso instituto, nosso amigo Otávio. Então, eu acho que essa nossa invenção, né, pode ser usada. Agora, precisa de investimento e precisa de trabalho. Um outro aspecto, também na área forense, né, com reação de cor e luminescência, é a detecção de sêmen. Por incrível que pareça, hoje, se vocês forem ver, a cada 2 horas no Brasil, no Rio de Janeiro, há uma vítima de estupro. Né? 80, 90% desses casos são mulheres e crianças, principalmente crianças. E a maioria dos estupros ocorre dentro do seio da família. Né? Enfim, é um dado muito aterrorizador. Algumas autoridades dizem para mim que isso ocorre porque hoje em dia a Lei Maria da Penha, né, a Lei de Verdade do Estupro, considera, por exemplo, se você hoje esbarrar num assédio sexual, é considerado um estupro. Né? Enfim, certas situações que a antiga lei do estupro não preconizava, hoje é considerado estupro. Eu não vejo bem assim. Eu acho que as pessoas que sofrem estupro, elas procuram esconder essa mazela, elas não transmitem. Eu acho que se elas têm coragem de lá denunciar,
é porque o fato é insustentável, né? Então, é válido ressaltar que hoje também a lei considera a ocasião de estupro por homens, né? Então você tem a questão do estupro da mulher, da criança, né? Mas também, não é piada, drag queens, né? Tinha há pouco tempo aí uma quadrilha de mulheres tromba, né? Que estupavam os clientes, entendeu o que eu estou falando? E roubava, fazia uma série de extorsões, né? E, por incrível que pareça, quem eram os passivos eram os clientes. Os drag queens eram os ativos, né? Então, parece uma situação de Nelson Rodrigues, mas é um caso que é um crime que cresce, tem 65% e não diminui. Latrocínio está caindo, latrocínio é roubo seguido de morte. Assalto, né? Enfim, vários, roubo de automóvel está caindo, mas o estupro e a extorsão, infelizmente, estão em cima. E nós fizemos um reagente, é uma síntese muito simples, a fenolftaleína fosfato, em que você coloca fosfato no reagente, a fosfatase ácida cliva o fosfato e você tem a formação da fenolftaleína. Ao borrifar uma solução de hidróxido de amônio diluído, você tem a coloração vermelha. É uma coisa simples. Difícil é preparar isso aqui, porque o procedimento da literatura não correspondeu. Nós tivemos que fazer uma inovação e hoje nós temos esse reagente pronto para atender a Polícia Civil. Ele está na fase qualitativa e nós agora vamos fazer o quantitativo com HPLC e UV. Tá? E tem uma outra abordagem também. Esse é o trabalho do Paulo, né, do IME. Foi até a ideia dele isso. E foi agregado ao projeto de pesquisa dele. Outros reagentes, esses custam na faixa de R$650. O kit, né, o quimiacídio, né, e o BioClean. Esses aqui são os nossos. Nós usamos duas variações em função de que as roupas, né, às vezes você tem roupas de baixo, né, cueca, calcinha, que são vermelhas, né? Então você tem que usar um contraste. A gente usou o sulfato de cobre, aquele popular complexo com tetramin cobre, que você fica violeta na presença do vermelho. Nós temos, e aqui a gente mostra, isso aqui são amostras de sêmen. Aproveito para agradecer o laboratório de vida da Barra, né, que doa para a gente amostra de sêmen, sem nenhum problema. E nós temos aqui o teste com timofteleína, naftilfosfato e o nosso, tá? Aqui é uma situação, uma vítima, depois do corrimento, você acha. Agora você pode mandar para esse material aqui para teste biológico. E às vezes a vítima, ela tem toda a razão, né, de não querer se expor, né? E é constrangedor esse tipo de crime. Recentemente, já estou com uma aluna de doutorado para trabalhar com isso, uma investigadora, é que a maioria dos crimes de estupro que ocorrem com pessoas de baixa renda, e hoje isso está muito acontecendo em regiões da Barra, Recreio e Baixada Fluminense, lugar descampado. As vítimas só são encontradas depois de 15 dias, já em estado avançado de decomposição. Então, nós, essa perita chama Janira Costa, né? Ela é professora do Museu Nacional, é perita da Polícia Civil também, ela é uma pessoa muito acessível, e ela ela alimenta essa mosca aqui, Crisomia albicibus, com sêmen, né? Esses insetos, eles são a espermina, o zinco e vários metabólitos, né, do sêmen. Para esses insetos é como se, sei lá, para criança McDonald's, essas coisas, eles não podem ver, eles vão lá, entendeu? E eles armazenam o sêmen em vacúolos como comida de reserva, né? Então, qual é a ideia? Ela agora está publicando no Encontro Nacional de Criminalística o DNA disso. Mas para você caracterizar, às vezes, um corpo de decomposição, que além daquele homicídio houve um estupro, você tem que caracterizar o DNA e tem que caracterizar o qualitativo e o quantitativo da fosfatase. Porque a lei brasileira, para caracterizar um crime de estupro, ela só diz o seguinte: tem que ter um espermatozoide íntegro. Isso não é muito difícil, às vezes. Porque, por exemplo, se você tiver um estuprador vasoectomizado ou um estuprador que tenha baixa produção de gameta, ele nunca vai ser pego, né? E outra coisa, se você não tiver um especialista em citologia na tua equipe, que também é difícil, né, esses caras vão escapar. Então, também justifica que o crime de estupro não é muito
leva os condenados à impunidade, porque é difícil de você arrumar uma prova. E outra coisa, a fosfatase tem que ser no nível de acima de 300 UK, né? E a fosfatase, todo o sêmen, né, de mamífero tem fosfatase. Então, eu atribuo e preconizo, junto com o meu grupo de pesquisa, que ao invés dos outros parâmetros biológicos, deveria se dar mais ênfase à fosfatase para a condenação de criminosos, né? Tanto em vítimas, né, que ficam vivas, como em cadáveres, né? Porque você pode determinar se o inseto tem sêmen, é porque aquela pessoa, além de ter sido assassinada, ela foi brutalmente violentada. Ou, às vezes, até foi o estupro o motivo do homicídio. Isso aqui é um trabalho que o Michael fez quando ele era aluno de iniciação, junto com o Zé Roque, em que ele pegou vários derivados do ácido de salicilaldeído, vários derivados, com ácido 3,4-metilamidioxifenilacético, o próprio fenilacético, e fez a tinta invisível, né? Essa é outra patente concedida que nós tivemos nos Estados Unidos, tem uma boa aceitação, e agora o Michael está fazendo outros corantes para melhorar o desempenho desse produto. É um produto disponível, a divisão de sequestro usa isso, né? O crime hoje que é muito comum é extorsão. As pessoas sofrem extorsão porque alguns bandidos têm o hábito de assaltar e promover o estupro na família. Fotografam, entendeu? E depois eles começam a mandar carta para a pessoa: olha, se eu mandar essa fotografia aqui lá para o Instituto de Química, como é que você vai reagir? E se eu mandar essa aqui lá para não sei aonde? Então, por favor, vamos resolver? Bota só R$2.000 na minha conta. Às vezes é uma quantia baixa, mas se a pessoa coloca aquele dinheiro, ela está ferrada, aquilo vai aumentar. O certo é você procurar a Polícia Civil, né? E o ML, enfim, porque você vai encontrar pessoas que vão te apoiar, né? E a marcação da nota serve para que você caracterize que aquele cara vai pegar o dinheiro marcado, né? O dinheiro sendo marcado, encontrando com a pessoa que é suspeita, né? É uma prova irrefutável que esse cidadão, ele participou da extorsão. As notas são marcadas normalmente com o símbolo da divisão antissequestro, né? A DAS. E nós também tivemos esse problema semelhante com fraude de resinas, de produtos farmacêuticos, e nós usamos, incorporamos. Você vê aí, contamos com a boa vontade de empresários que deixaram a gente marcar, né? As bombonas, né? Bombonas de solvente, para que pudesse ser identificado que aquele cara fazia extravio da substância. Às vezes os próprios funcionários da própria indústria roubam a empresa, desviam. Caminhão chega, sai 10, um vai para um lado e enche, tem as mesmas bombonas. Quer dizer, você coloca uma bombona marcada, se aquele cara é encontrado com aquela bombona, só foi ele. Então, foram provas, que foram casos que foram solucionados. Eu vou agradecer a vocês. Esse aqui é o Lazar, a sala 508. Se vocês tiverem, digamos assim, interesse em conhecer o nosso grupo, conversar, terei o maior prazer em recebê-los. Esse aí é o meu grupo de pesquisa, que a gente não faz nada não faz nada sozinho. Esse aqui é a professora Rosângela. Eu, o Maicon, a Letícia, o William, a Deise, o Paulo, a Vanessa e os nossos alunos de ciência antiga, Ana Paula, o Daniel e o... Matheus. É o cansaço. Mesmo escrito lá. Bem, pessoal, obrigado e desculpa a avançada nossa.